Olha aqui outra maravilha, aqui dentro do milharal eu colho melancia também. Isso aqui, vocês não têm ideia de quanto essa melancia ela é doce. É a coisa assim, tanto doce quanto saborosa. Você começa a degustar, não só, fica só num pedaço, fica vários pedaços da melancia. Isso aqui é muito, muito, muito bom, né? E também o diferencial dela também super natural, nada de artifício, de agrotóxico, nada disso, tudo orgânico, tá, pessoal? Isso aqui é saúde pura.